Aí, galera, eu sou o Lucas e os velhos calvos voltaram aqui no canal. Só que hoje, né, eu vou vencer no modo pesadelo e pra deixar o negócio ainda mais louco, né, eu vou colocar no extremo. E por que você tá jogando esses modos, Lucas? Porque eu quero vencer a nova atualização aqui no pesadelo, né? Porque não trouxe ainda esse modo. Então, vamos lá. Ó, até agora parece que tá tudo normal. Não tô vendo nada de diferente, né? Tá tudo cheio de sangue, tudo podre. Vamos lá, deixa eu ver o que é que tem aqui. Aqui não tem nada. Vamos esperar os véus maluco vir, ó, que coisa nojenta. Um monte de sangue caindo nas paredes, meu Deus do céu. Vai, passar aí, véio. Passa aí, ô véu nojenta. Vamos lá, gente. Vamos subir. E vamos ver o que é que tem aqui, né? Ó, a fita eu já vou levar lá pra cima. Pra gente colocar perto, né? Que eu quero fugir pelo helicóptero hoje, tá? Sou muito louco. Aí, vamos lá, ó. Coloquei isso aqui aqui. Vou pegar isso aqui e vou colocar aqui também. Vamos fechar. o oh, as louca, minha. Nossa senhora, as aranhas continuam aqui, né? Infestado. Cadê essa véia louca? Eu vou matar ela, né? Pra gente pegar a chave do velho. Ó, oh, vem, querida. Toma ali. Aí, vamos lá, né? O problema é que quando a gente não consegue pegar, né? Aí, agora, deixa eu ver um véio que eu vou pegar a chave dele. Toma, laine não nada. Aí, ó. Caramba! Fiz uma troca muito rápida. Foi. Aí, galera, vamos subir então. Aqui em cima eu acho que não vai ter nada, né? Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa, não, isso aqui eu não vou querer. Vamos lá, deixa eu pular aqui então, ó. Me estabanei. Eu acho que a velha não tá aqui não. Tá, galera, o que, é que eu vou fazer então, né? Vou pegar minha arma de novo. Aí ah, tem pintura aqui na frente. Ó, oh, tem uma pintura aqui, hein? Tem uma pintura aqui. Vamos, véia. Eu preciso pegar aquela pintura. Precisa pegar a pintura manual, né? Que eu sempre sou jumento, sempre me esqueço do manual. Aham, uh -huh, nada. Aí foi, galera. Vamos lá, então. Vou colocar isso aqui, aqui então. Sai do meio, velho. Eu quero ver se aqui não tem nada. É, gente, aqui não tem nada. Aqui a gente tem, galera, é... Esse negócio aqui, né? Que eu não sei se a gente vai precisar. Mas eu vou pegar, né? Aí, vamos lá. Eu vou, eu vou derrubar isso aqui. Ah, outra pintura tá aqui na cama. Aí, ó, foi. Aqui tem um alicate. Mas eu acho que a gente não vai precisar do alicate. Aí, ó, o alicaste já tá aqui de boassa. Eu acho que não, né? Não tenho certeza também. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui o negócio. Peguei. Vamos pegar a véu louca, tá ali. Que eu tô ouvindo ela ali, né? Então, deixa a véu louca pra lá. Tá, vamos lá, galera. Vamos colocar as pinturas aqui, então. Vamos pegar agora a nossa arma, né? Pra matar os véu louco. E daí eu vou fazer o quê? Tô pensando aqui no que é que eu vou fazer porque eu tô meio na dúvida, gente. Toma ali, véia. Aí eu matei. Eu acho que eu vou me jogar aqui pra ver o que é que tem aqui embaixo. Aí, me joguei. Tá, vamos ver, né? Ó. Só que eu não vou querer, não. Bolt aqui. Ó, aqui também não tem nada. Ai, gente, eu preciso. Ai, ai, não vai dar. Não vai dar. Não sei nem por que, que eu fiz essa, essa loucura de vir pra cá. Vamos descer. Tá, vamos lá. Aí é, é, eu tenho que dar uma olhada lá na, lá embaixo. Meu Deus do céu, calma, gente. Deixa eu vir pra cá e vou pegar logo a chave especial que tá aqui, né? Eu sei que é a chave especial, ó. Falei, ó, tá aqui. Eu vou pegar, então, que eu tinha me esquecido, esquecido, né? De pegar na outra vez. E vamos lá, vou fazer barulho aqui agora. E aí eu vou levar esse negócio lá pra cima. Vem cá. Tá, passou a vela louca. Deixa eu vir um véu para cá. Eu tenho que colocar isso lá em cima. E aí eu tenho que ver onde é que tá a última pintura, né? Porque tem três pinturas. Uma tá faltando. Aí foi, galera. Agora eu, eu quero pegar. Aí, corre que a vela louca tá vindo, meu Jesus Cristo. Aí, ó foi, fecha. Vamos pegar, peguei o manual já. Agora a gente tem que fazer o quê? Pensa, Lucas, pensa. Não fica dando um adjust não, tá? A é, galera, o jeito é, ou a gente atira lá em cima, né, no vampiro, mas eu acho que não precisa atirar no vampiro. Aí, ó, foi. Aí, galera, atirei lá. Vou botar esse negócio aqui, vou pular aqui então, ó. A gente tem 10 segundos para agir. Agora eu vou pegar, galera, o negócio que tá aqui, né? Vamos lá, abrir Foi, galera Aqui, ó, a gente tem esse negócio eu Vou pegar e vou passar pra cá Aí ah, tem que pegar a chave de boca Que tá no micro-ondas Minha nossa senhora, é muita coisa Tá, vamos lá Mas a gente tá indo bem, né, galera Já conseguimos duas pinturas Conseguimos já o fusível Tá, deixa eu abaixar o volume só um pouquinho Vamos esperar os velhos vir pra cá Ó, passou a grana Cadê o grandpa? E o Guepa decidiu não vir, galera. Aí lasca, né? Esse velho viu? Sempre me lascando. Cadê ele que não tá vindo, gente? Vamos, Guepa. Corra aí, meu filho, que não tem tempo, não. O negócio aqui é complicado. Foi, gente. Agora o que é que eu vou fazer? Vou colocar isso lá em cima. E aí eu tenho que pegar a chave de boca que tá ali, ó. Mas é complicado porque ela é muito longe. Tá, vamos lá, galera. Vou jogar isso aqui, né? Na verdade, eu vou jogar, galera, tudo aqui dentro. Pra facilitar a nossa vida, né? Aí foi. Vou pegar aqui, galera, o um negócio. E, a, e como eu falei, né, a gente tem que pegar a chave, né? Vem, vai, oh, toma. Aí matei. Eu quero matar o velho para pegar a chave de boca. Vamos ver se ele vem logo aqui que eu já mato ele aqui de uma vez. Vamos, velho. Aí ó, foi. Vamos lá. Eu vou tentar sair correndo pra pegar essa chave de boca, ó. Corre, Lucas. Tá, agora eu vou botar esse negócio aqui. É, não foi muito bem, né? Mas dá pro gasto. Agora eu vou para cá, galera. Vou chamar a véia. A gente vai ter que descer pra pegar aquele negócio ali, ó. Fiz barulho. Vamos esperar a véia vir aqui, ó. Vamos, véia louca. Vem cá, tô fazendo muito barulho. Comenta aí, gente. Deixa eu ver. Pesadelo, tá? Vamos ver quem tá assistindo aí o vídeo. Ó, tá vindo. Toma. Agora a gente tem que esperar o véu vir para cá, né? Olha, não levei dano, que loucura. Tá. Agora eu tenho que esperar o véu passar ali, né? Vamos esperar. Acho que ele passou, né, gente? Eu vamos esperar só mais um pouco. Pra ter certeza que ele tá, ele tá lá, né? Ai, meu Deus, eu não peguei o negócio. Pega, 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 peguei. Agora eu só espero que a Velha não nasça aqui, né? Porque se ela tiver aqui, lascou pra mim, gente. Eu tô lascadinho. Tá, vamos lá. Agora vamos tirar aqui a água, né? Rapidão, aqui, ó. Tirei a água, galera. Aí foi, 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 foi. Tá, agora eu preciso pegar. Oh, toma, véia! Ah! Não deu. Eu tentei ser rápido, me lasquei, gente. Lucas se lascou. Ele tentou dar o um tiro na véia, né, galera? A véia quase que morreu, hein? Só que não deu tempo. Ó, vamos lá. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai. Chamar os velhos. Será que se ela, ela morreu agora? Não, acho que ela não morreu, não, né? Tá, vamos lá. Vamos ter que pegar a arma pra matar o bicho lá, a galera. E pegar a gasolina que tá no cofre. Porque lá vai estar tá a chave do cofre. Então vamos lá, ó. Passou o Grampa. Deixa eu vir a véia. Tá vindo. Agora vamos, hein? Eu vou buscar a minha arma, que é a minha por direito, tá? A véia louca? Minha por direito aqui. Eu dropei ela. Ah, meu Deus, eu faço barulho toda hora aqui também, né? Aí, vamos lá. Peguei. Peguei. Agora sim, hein? Vamos lá, eu vou ter que matar esse bicho aqui do capiroto. Ó, oh, a pintura tá aqui. Tá, a última pintura tá aqui, galera. Vamos lá, vou fazer barulho aqui então. Pra gente matar a véia louca. Aí eu vou matar ela. Aí, matei. Agora a gente tem que matar o bicho. Aí, ó, vou, vou chamar aqui, ó. Tá vindo o bicho pra cá. Deixa eu vir um velho. Que eu vou ter que matar ele e matar a, a, o bicho ali. Toma ali. Aí foi. Toma na cucuruta, bicho. Me desculpa aí, tá? Tá, galera. Foi. Agora eu vou colocar isso aqui aqui. Foi, gente. Véia, não fica com raiva de mim, não, tá? Tá, vamos lá, galera. Peguei aqui o um negócio. Meu Deus, a véia tá aqui, gente. Nossa senhora, véia. Não faz isso, não, cara. Ela tá aqui, galera. A véia louca. Calma aí, gente. Eu vou derrubar isso aqui aqui. Pra ela vir pra cá, eu vou buscar minha arma, que ela tá bem por aqui. A coisa. Ó, passo ali. Vou buscar minha arma agora, tá? Que eu não sou bobo, não, velha. Aí, gente, vamos lá agora. Pega aqui, ó. Toma, ele nem viu o que aconteceu. Gente, conseguimos então já a chave do cofre. Agora a gente só tem que ir lá no cofre pegar o negócio. E depois pegar a pintura que tá aqui. Tá vindo? Deixa ele vir aqui, ó. Toma, ali. Aí, galera, vamos lá. Então, agora eu tenho que pegar isso aqui. Vai, corre, corre, que a aveia vai nascer. A aveia vai nascer. Aí, galera, foi. Agora eu vou vir pra cá. E vou pegar o item que está aqui, galera. Vamos lá, correndo. Porque a aveia tá vindo pra cá. Ai, meu Deus, a aveia tá vindo, Jesus. Tá, galera, foi. Vamos lá. Eu fiz cagada nela lá, porque eu, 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 eu deixei a gasolina lá. Não foi, então, meio que. A gente se lascou, mas vamos lá. Vamos fazer barulho aqui Também tem a pintura que eu não peguei, né? Muita coisa, galera Aí deixa ela vir, ó Que a gente mata ela E tem que matar o véu pra gente pegar Na verdade, galera, é muita coisa que tem que fazer Porque a gente tem que pegar Tá? A gente tem que levar arma com a gente Tem que pegar a gasolina É muita coisa, meu Deus Tá, vamos lá, galera Agora eu tenho que pegar, gente A munição da véia Vai rápido, peguei Eu vou pra cá agora é muita coisa, meu Jesus. Tá, espero que a véia não esteja aqui. Eu vou sair correndo. Eu vou descer. Porque não tem outro jeito. Eu tenho que pegar aquela gasolina. Aí, vamos lá. Vou fazer barulho aqui. Jesus, eu não sei como é que eu vou fazer, né? Porque as coisas estão muito longe. Só se for abrir naquela parte lá de cima. Mas é muito ruim de abrir lá. Aí, tá passando a véia. Eu vou ter que pegar minha gasolina. Tá, vamos lá, gente. Tem que fazer barulho de novo, porque o véu sempre. Ele sempre inventa de, de não querer vir para cá, né? E lasca a gente. Tá, vamos lá, galera. Eu vou colocar, então, essa arma aqui em cima e vou pegar a gasolina, tá? Ai, Jesus, é muito complicado isso. Não vai dar tempo, eles não vão deixar eu ir lá. Ai, caramba, viu? Tô lascado mesmo, gente. Tá, vamos lá. A gente pode tentar ir por, por aqui, mas vai dar ruim. Não vai dar bom, porque sempre que eu abro esse negócio, dá ruim, eu me lasco, entendeu? Vamos lá, vou matar a véia. Já sei o que é que eu vou fazer já. E aí, no tempo que a véia tá morta, a gente vai agir, galera. Deixa ela vir. Que é o tempo que a tiver estiver mortinha aqui, ó. Toma, véia. Aí, ó. Não levei dano. A gente vem pra cá, ó. 15 segundos nós temos. 1, 2, 3. O bicho falece daqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Galera, aí, ó. Vou colocar isso aqui, aqui. Então, vou pegar a gasolina. Peguei. Agora sim, hein. Agora foi, galera. Conseguimos já, hein? A gente conseguiu com o tempo que a véia tava morta. Vou fazer barulho aqui. Agora a gente vai lá colocar tudo, galera. Tudo, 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 tudo. E tá faltando alguma coisa? Não. A, a fita já tá lá. Maravilha. Agora é só ir, hein? Ninguém decidiu vir pro barulho, né? Me trollaram. Ninguém tava afim de vir pra cá. Vou ter que fazer barulho de novo aqui, gente, para eles irem, que eles me enganaram, ó. Passou o Grampa. Deixa eu vir a véia louca. E agora sim a gente vai, gente. Vamos colocar. Aí, ó. Não precisei abrir aquela salinha, graças a Deus, né? Porque sempre que eu abro aquela salinha, gente, eu me lasco, entendeu? Eu me lasco, feio. Nunca dá certo. Aí, vamos lá, ó. Peguei o negócio. Vamos colocar aqui, então. Tá, foi. Vamos colocar esse negócio pra cá. Aí, coloquei. E vamos pegar agora, gente. A nossa armita. E daí, matando eles, a gente só vai precisar. Ó, oh, a véia passou ali, ó. Vem, toma! Só vai precisar pegar a pintura que tá ali pronta, hein? Tá, agora vamos esperar o véu louco vir. E daí o problema vai ser a gente ter que colocar todas essas coisas. Deixa eu ver cadê ele que não tá vindo pra cá, hein? Só pra me enganar. Acha que me engana esse velho. Tá, vamos lá. Agora vamos colocar as coisas aqui, gente. Como tem que fazer mesmo. Minha nossa senhora, ele deve estar tá vindo pra cá, sabe? Eu tô sentindo. que esse véu gosta de me enganar, entendeu? Aí, vamos lá. Deixa eu ver, cadê o povo aqui, ó. Deixa eu ver se ele tá vindo, ó. Falei que ele tava vindo pra cá, deve estar tá indo lá para as câmeras, que é sempre assim. Aí, o desse véu, viu? Véu chato do caramba. Deixa eu ver aqui, galera, ó. Falei que ele tava aqui, ó. Ele sempre vem pra cá. olhar as câmeras. Tá, eu vou, eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar esse aqui, aqui logo. Aí eu vou botar a gasolina aqui. O problema é que a gente tem que esperar a boa vontade dele agora, né? Porque ele não vai querer sair. Será que se eu pular e for lá eu consigo pegar as coisas? Gente, eu não sei. Eu acho muito improvável. Eu vou tentar, hein? Ó, oh, galera, saí, levantei. Ele tá aqui, hein? Jesus, eu vou matar ele. Toma, véu trouxa. Aí, matei, galera, o véu trouxa. A véu louca deve tá vindo pra cá. Eu pensei que eu ia morrer, mas não morri, né? Graças a Deus. Deixa a véia vir, que ela tá vindo aqui, ó. Toma, velha, Pra aprender a lição. Aí, galera, matei ela. Vamos lá, então. Caramba, as co... Gente, olha que coisa, velho. É muito demorada essa parte. Meu Deus do céu. você vou sair correndo que o véu tá vindo, Jesus. Ai, meu Deus. É, é o que me faltava, né? Agora é o velho aqui querendo me lascar. Gente, eu não vou conseguir nunca pegar essas coisas aqui. Deixa eu ver se a barra tá limpa aqui, ó. Não sei se a barra tá limpa, mas eu acho que tá, né? Eu vou pular então. É muito difícil. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Corre, levanta as coisas também. Gente, essa coisa de dano agora tá lascando com a gente, entendeu? Essa coisa de levar dano aqui não tá legal. Tá, vamos lá. Ó, vamos, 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 rápido. Essa coisa de, dan de danar aqui tá lascando com a gente aqui no jogo, viu? Tá, gente, vamos lá. Tá, peguei. Agora vamos vir para cá rápido. Aí foi, vamos colocar isso aqui aqui. Deixa eu ver se tem alguém vindo aqui, né? Deixa eu ver aqui, ó, não parece que não tem ninguém. Sei lá, estranho, né? Tá, vamos lá agora. Meu Deus, deve estar tá vindo o povo para cá me lascar. Tá, vamos lá. Ai, Jesus, eu fiz barulho ali sem querer. Pera aí, vamos vamo botar isso aqui aqui, ó. Eu vou jogar isso aqui, aqui então, gente. Tá, que a vé vem pra cá eu vou pular aqui, ó. Aí, ó, foi. Vamos lá, galera. Pega agora a fita aqui, ó. Peguei. Corre, Lucas. Agora a gente vai colocar aqui a fita. Daí só fica faltando, gente. A nossa armita. Meu Deus, esse negócio aqui tá muito difícil. Esse negócio de dano agora não faz sentido você levar dano, né? Porque você tá na escada, gente. Não tem lógica. Tá, vamos lá. Vamos colocar as coisas aqui. Eu acho que não tem muita lógica, né? Mas. Quem sou eu, né? Pra dizer alguma coisa. Tá, vamos lá, ó. Vamos colocar isso aqui. Aqui, coloquei. Vamos pegar agora, gente, a arma pra gente atirar ali na frente. Tá, foi. Agora vamos esperar aqui, ó eita, meu Deus, eu sou muito bom. É só falar que eu sou muito bom. Eu acertei dois de uma vez, vocês viram? Tá, galera, foi, acertei. Agora eu vou pegar o um negócio ali na frente. E aí a gente vai lá. Cadê, ó? Fusível, tá aqui não. Não é isso. Aí foi. Vamos colocar lá. Qual fuga vocês preferem fazer? Gente, coloca nos comentários aí. Vocês preferem fugir de helicóptero, de barco ou de porta, né? A fuga mais fácil, eu acho que é, é barco, né, galera? Tá, vamos lá, vamos pegar aqui, ó. Aí a mais difícil, eu acho que é o helicóptero mesmo. Vamos lá, vamos colocar aqui, ó. Bota! Não tô conseguindo, foi. Agora vamos pegar a gasolina que tá aqui. Peguei, vamos encher o tanque ali na frente. E aí é só fugir, que dessa vez eu não fui o e me esqueci do manual, né, galera? Peguei a chavinha, agora sim, aí Vamos lá, galera. Só escapar aqui da casa dos véios. Entra. And gonna start. E deixa o like aí. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Vamos ver aqui a cena final, né, galera? para a gente ver. Esse bem que eu acho que eu não vou conseguir ver a cara dos velhos, né, galera? A cara dos velho de, perde de perdedores. Porque tá muito escuro no modo extremo. Então não dá pra ver a cara deles. Mas eles estão. Eles estão tristes sim, tá? Eles estão tristes. Então deixa o like aí, se inscreve no canal e tchau!